Xavi. Guys. Bravo, Xavi. Gente, chips, né? É nem tá aí com a torre, mas nem tá aí nada. Chips, né? Mas aí, quando eu escolhi, eu queria falar, não é chips. Esses dão de furão, né? Aham, pode ser. Tá aí, chips, né? É chips? Como é que é? Utani, tu, utani. Utani. Utani, tu, utani.